Salve, Thales aí, valeu aí. Voltei. E aí, dona Carla? Tá aí. Vou ver se deslogou meu bonequinho. Não, ele ainda tá aqui, do mesmo jeito que larguei. Tô aqui dentro do caçando aqui na zona nova aí. Bicho bate, viu, Carla? Tá na live, Carla, você? Não, você tá fazendo live agora? Entra lá e vê se o volume tá alto ou tá. Tá, peraí que eu já vou entrar lá. Quatro pessoas te assistindo. Tá boa, cara. Então, a minha voz saiu bem alta na live. A minha voz saiu bem alto lá. Deixa eu ver aqui, é áudio ou mix do áudio? Eu não, não. Fala aí agora aí, pra ver. Isso melhorou. Peraí que a live tá atrasada, deixa eu esperar aparecer minha voz de novo sem o volume. Bora bater esses bichos da zona aqui, tu é doido, dá 9, viu? Melhorou um pouco, mas ainda tá bem alta a minha voz lá. Melhorou, mas assim, todo mundo no chat pode escutar eu falando. Deixa eu baixar mais aqui. Baixei mais lá pra ver. Preguiça que eu tô. Hoje amanhã eu vou pra praia, Robinho. Pra Ilha do Mel. Vou pra uma ilha amanhã. De novo?
Então o Leandro comprou. Foi, Carla. Bom. Sabe que eu nem tinha pensado nele? Eu tava desgastando, eu tava suado e só chegou a oferecer o Leandro. Eu falei, Leandro, quer ficar lá com o chá que é do John? Aí ele falou, fico. Ah, beleza, que o John também já devia os 500 TC pra ele, né? Já ficou certo já também. É, eu tava preocupado com o negócio da RK. Não, com isso aí não se preocupa, ele tinha RK dele. Vai dar dinheiro demais, velho, nessa zona, tu é doido. Maravilha, aproveita. E porque eu caço de boa, viu, aqui, que aqui se eu vacilar os bichos me matam. É. Ah, você tá com 60, pra fit de 60k ali. É isso? Foi pra 70 agora. É. Essa daqui, Carla, essa que eu vou entrar agora, deixa. Que tá atrasada, peraí. Olha a música aí, Carla, tá boa a música? Ou tá alta ou tá baixa? Tá baixa. Mas tá bom, não tá? Ou aumento mais um pouco? Será? Essa aqui, tá vendo essa que eu vou entrar agora, Carla? Que eu tô parado em frente do portal. Tá, no, na live você tá parado em frente ao portal. Pronto, essa aqui é a 7. Essa aqui dá profit, viu, Carla, essa aqui. Eu não escuto música na live. Ah. Que dá muito profit nessa, viu? Aqui acho que de. É bom caçar em PT aqui. Eu vim aqui só pra passar o tempo mesmo. Aqui de. Acho que de 10 bichos, 7 caíta azul. Na live você continua parado em frente ao portal. É, vai entrar, daqui a pouco já entra já. Demorar pra chegar a esse ponto aí. Nada, se for numa PTzinha, fia. Você também ia demorar pra fazer esse cara que o Beirão já tá fazendo? Pois é.
Eu tô hoje. Ah, eu ando com preguiça todos os dias. Você tá sem trabalho no momento, Robinho? Não, tô trabalhando. Tô trabalhando. Alguém tem que trabalhar nesse Brasil, eu que não sou. O Brasil não vai pra frente se depender de mim. Como é o nome, Robinho? Hoje tá pão de rosca de... De 20.
Tá caçando, Carla? Nada, tô aqui olhando no celular umas coisas aqui parado. Ia fazer os embuinhos, mas me deu preguiça ali. Tem que voltar no DP, buscar mais gold token. E daí agora que eu vi que eu tenho que gastar, ainda tenho 12 minutos, não. Não devia precisar estar com os gold token na BP, né? Era pra ser igual o dinheiro, né? Não precisa você estar com dinheiro na BP, né? Exato, exato. Dinheiro e itens também, né? Se você tem. Não, o bichinho com 3 aqui.
Me abençoe. Agora só falta gastar, falta 12 minutos para. Não, tem que pagar também para limpar o item, né? Tem, 15k. Ah, não vou pagar, né? 15k para tirar no caso o embuimid, né? Exato. Ali gastar esses 15 minutos e boa.
pronto, roupa lavando, é, louça lavada e o almoço no fogão para esquentar que o Bernardo chegar. Não é que eu vou, tô aqui em Tais, é onde que eu vou para gastar um pouco esse... É que eu tenho o troll. Fiz quase 400k, Carla. Pois é, eu tava vendo ali. User joined your channel. E aí? Ei, quem é o cara que tava falando com a gente ontem, que faz um vídeo aí? É você? É. Cadê o vídeo lá da Warzone 9? Tá lá no YouTube. Como é que chama? Deixa eu caçar lá. Tá escrito aqui no vídeo que você está comendo? Não entendi. Hã? Não entendi. Tá escrito aqui no vídeo. Tá escrito...
Cheguei aqui, mas agora não sei como que volta, que legal. Pra onde, Carla? Ah, eu tô num lugar aqui, vim aqui no Portal de Gelo. Eu desci em algum lugar e tô procurando a volta. Ah. Pô, velho, onde é que... Aqui em Daracha tem uma zona também, não tem? Daracha tem, lá no deserto, ali indo pra... Que nem você vai pros... Pro Leão, não tem? Pro Zerion Lion? Pronto. Deixa eu ver se eu entendo. Eu lembro que tinha essa porra. Tem, tá ligado aquela... Onde tem aquele NPC do da Sud? Você, ah. Tem, você passa por ele e pode ir norte que vai sair lá. Cadê Arthur? Pega lá, Arthur, hein? Ele não vai querer ficar nem a pau. E ele tá chorando aqui hoje o dia todo. Ele não quer nem eu e nem Camila. Eu não sei o que eu faço com ele. Chegou no DP já? Tô indo agora. Pronto, você chega no DP, quando chegar no DP, você pegue o segundo carrinho da esquerda pra direita. Pera aí, pô, pera aí. Espera no DP, eu não trago nada de razão, velho. Então vou esperar aí no DP, aqui. Tô chegando aqui, já tô entrando, já entrei aqui, já tô chegando. Eu vou sair de casa aí. Tô aqui no DP de Casos Doom. Pega aí, mãe, senhora. Cadê tu aqui? Tem outro lado no sul aqui? Eu tô aqui no DP. No DP. Ah, tá no DP? Eu tô aqui na Zoa Zona, é aqui ou não? Não, vem pro DP de Casos Doom. Ah, é o pervertido. Bora. Pega esse aqui, ó. Segundo aqui. É, DP. Eu não tenho acesso a essa porra, não. Tem que falar aquele PC ali, peraí. Compra o ticket. É aqui no banco aqui, né? É no banco mesmo. Salve, Felipe. Hey! Carlos, o Felipe tá mandando um abraço pra você, Carla. Felipe, na live? É, Felipe Totti. Fala com esse aqui, ó. Fala com esse aqui, ô Vitor. Fala com ele aí, filho. É, fala. Hi. Talk. Favor. E é isso. Cat Log Update. Isso aqui, ó. Aqui, ó. Alô, P. Fala Rai. Bucines. Design. Incidentes. Oi? Fala Bucine. Rai. Ah, Design. Design. Aí, incidentes. Fala com esse aqui, ó. Fala com esse aqui. E é isso. Aí, dá uso nesse sarcófago aqui de madeira aqui, ó. Vai pegar 3 itens aí. Peguei. Vem, passa aqui agora. Limpa aqui essas casinhas aqui, ó. Com a... Limpa essas casinhas com a escova. Tem uma escova aí, ele te deu uma escova. Essa, uma dessa aqui que ele te deu, ó. Isso, limpa aí. Eu preciso fazer de só uma vez, né? É, você limpa 5 vezes aí. 5 casinhas dessa. Quatro, tá de... Já sujou de novo. É, rapidão. Pode ser aleatório aqui? Pode, tem nada a ver não. Não tem sim, mas deu certo que tem isso não. Não dá não, vem pra cá. Ó, você tá com uns papel aí, tapa esses buracos aqui com papel, ó.
Você tá aí. Esse buraco no norte? É, esse aí do seu lado aí. Só? Senhora, esse aqui, ó. Tá, peraí. Esse aqui também? Tudo, é. Pode tapar, os papéis vai desaparecer quando... quando terminar. Do outro lado aqui também tem, ó. Toma, caiu no buraco. Volta, volta, dá. tava aí. Cadê o outro aqui? Também. Quando os papéis... aí agora limpa, usa aquele ferrinho nesses pilar aqui, ó, da minha frente aqui, ó. Usa nos três aí. Senhora, esse aqui, ó. São três. Foi mal, Carla. Aí não escutei o que você falou. Bora. Limpou os três, Vitor. Vamos lá. Não, parei, ainda não. Vai nesse primeiro, nesse NPC no primeiro, fala só raio pra ele e volta. Aqui? Não, aqui, esse primeiro aqui, ó. Esse aqui, Vitor, fala só raio. Falou pra ele raio? Falei, me deu um diamante. É, bora, vem. Tá, eu vou agora. Desce aqui, ó. Aqui, Vitor, você vai entrar aqui, vai ter um diremão. Você anda na sala até dar uma mensagem branca. E pode sair quando der. Outra de drama, quase que eu vou. Vai nesse primeiro, fala só raio pra ele e volta. Se der uma mensagem branca, eu posso sair, hein? É. Isso aqui, fala só raio. Vai. Pronto? Pronto. Hã? Pronto, deu a mensagem, pode sair. Aí agora eu faço o quê? Vamos. Onde é que é aquela ranch lá? Me mostra aí. Calma, é ali onde você entrou. Não, mas deu, apareceu. Bora, bora, quando você termina não tem mais não, bora. Vem, vem. Não, pô. Venha, rapaz. Onde é que foi lá por mim? É, bora. Esse aqui agora. Fala o quê? Fala Hi Talk News. Pronto, deu a mensagem pra sair. Ah, e aí? Falou Hi Talk News? Falei, deu esse daí. Vambora. Não, mas Deus apareceu agora. Agora é, você termina, não tem mais não, bora. Vem. Entra lá no portal agora, vê se tem diremão. Tem não, tem de nome. Vem pra cá? Pode ser, não, aqui, agora. Aqui, ó. Fala, aqui, você tem que falar com o NPC aqui ainda. Fala o quê? Fala pra ele, hi. Espertinho. Isso. Espertinho. Splitter. Ah. Emission. Ah. E liar. Só isso? Só. Agora vê lá no quest log seu se tem a quest. Parece que tem. É, o nome da quest é... Pera aí, rapidão, tá batendo. Deixa eu jogar a barriga cheia, vai. Agora vê lá no questão que você tem a
Oi, voltei. Vê se tem lá. Vê lá se tem lá agora. É o Vitor. É Vitor, é. Ah, é o Gustavo que tá no chá, né? É. Agora vê se tem a. No quest log tá lá, Gustavo. A quest. Como é que chama? Você sabe? Sei, é. Tô hot e tô handle. Tá bom. T-O-O começa. Tem. Pronto. Se você abrir, ó, se você abrir ela, abra ela aí. Abri ela. Você tá Crystal Shield, a primeira. Tem. Shield. Creeper, Crypt. Ah, pronto. Ó, oh, pronto. Esse último, você vai matando os bichos, você vai ganhando uns pontos quando você mata os bichos. E esses pontos servem pra você conseguir entrar no TP pra fazer as tasks. E como é que funciona essa mecânica? Eu tenho que matar que bicho pra entrar? Qualquer um que tem aí dentro, entra aí. Olha que os bichos batem, viu? Posso entrar de novo agora, né? Tranquilo? Pode, você pode dar lá que você tem uns pontos. Entra aí. Você fica com os pontos. Você tem uma numeração em você. Olha aí quanto tá a sua numeração. No último lá não tem nenhum, tá zero. Não, quando você entrar aí, quando você entrar dentro do portal, vai aparecer uns pontos. Entra aí, veja. Deixa eu colocar um set, esse bicho aí apanha pra quê? Físico? Ah, já é pra fogo. Acho que apanha bem pra fogo ele. Só que eles batem. Ah, eles batem. Vê os pontos que tu tem aí, tu me diz. O de baixo. Tá, deixa eu matar esse bicho aqui. Demora a morrer de cacete. Tem vida, porra. Tem quase 10k de vida esses de 4 braços. Nossa, achei um mapa aqui. Com certeza vou ter que guardar porque deve ser de alguma quest. Vê aí, Vitor, quantos pontos tu tem? Aí na. Não. Não, nem você mesmo. Olha aí, nem você. De lado do seu. Do símbolozinho da guild. 350 aí. 350. Pronto. Esse 350 você vê que ele vai baixando. Tá, é verdade. Se você deixar esse ele reseta a cada 20 horas, essa numeração aí. Cada vez que você vai fazendo as tasks, essa numeração vai aumentando. Pra você ficar mais tempo na sala. Se essa numeração baixar, chegar a zero, você começa a levar dano de 25% da sua vida a cada 12 segundos. Quando essa numeração baixa, se você deixar. Tem duas numerações, você tá ligado, né? É, não, a de cima é de menos. A de cima, ao norte, tem uma maquininha. Se você for pra lá, ela zera. A de tá, cima. Se ela zerar, eu vou levar dano? Não, a de cima, ela não pode chegar a 50. A de cima, que é. Ela vai aumentando a de cima. E. Mas toda vez que aumentar, tem que ir na maquininha. Não, aí você pode ficar até 49. Aí ao norte tem uma maquininha. Você sobe em cima, ela vai baixar pra zero. Essa de cima aí. Só que essa de cima é o dano. Não, é... O negócio é o quê? Eu não posso ficar aqui dentro sem matar bicho, né? Não, você pode matar de boa. Agora você. O tanto faz você. Quanto mais eu matar, aquela numeração de baixo vai subir? Não, ali não importa. Essa numeração só sobe quando você faz as tasks. Quando você termina a task, ela aumenta os pontos. Então, deixa eu ficar. Tá ligado? Porque tem bicho aqui. Ó, tipo a minha. A minha tá 1859, porque eu já cacei aqui um bocado de. Já hoje já. Ah, é o que eu tô querendo dizer, pô. Quanto mais eu caço aqui. Ó, a maquininha é essa aqui, ó. Aqui é a maquininha aqui. Se você subir em cima dela ali, ó, ela zera seus pontos. Vendo, ó. Aí, fica em cima. Tá de cinco de cima, não zerou, ó. Fica, você tem que ficar, rapaz. Fica aí. Aí. Aí, vem, vou descer aqui que eu tô sem seta aqui. E essa de baixo aí, ó, eu tô com 1853. E aí, Leandrão? Pra mim, esse ponto de baixo aumentar de novo, eu tenho que fazer o quê? Fazer as tasks. As tasks é o quê? Matar esses bichos aqui? Não, as tasks é as tasks que você faz pra ganhar os pontos, pra evoluir seu shield.
cada vez que você faz uma task, essa numeração de baixo ela aumenta. Aí quer dizer que você fica com mais tempo na sala. Aí depois pra ela voltar ao normal, que ela fica tempo. É de 20 em 20 horas ela reseta essa numeração aí. Então eu tenho esse tempo pra ficar aqui dentro. Não, vou, não. Você tem esse tempo aí que tá em você, esses 300 e pouco, esses 300 e pouco segundos. Agora ele vai voltar de novo. Isso. Daqui a, vamos supor, você vai e caça esses minutos aí tudinho. Deixa ele zerado. Aí sai da sala, senão você vai levar 25% da sua vida. Não importa o level, é 25% a cada 12 segundos. Tá, e espera aí que você vai me. Aí no vídeo lá você mostra como é que faz a taxa. Mostra, tudinho, vai lá. Esse vídeo que eu mandei pra você aí. Só que só faz. Em 4 pessoas faz. 4. Menos que isso não faz, que é, não dá tempo. E tem umas que é por sorte. Então é que você entra na sala, você vai só cavar pra achar um baú do tesouro. Tinha vez de nós cavar a sala quase toda e não achar em 5. E tinha vez de nós ir em 4 e achar da primeira. Né? Aí de 20 em 20 horas, essa numeração de baixo ela reseta. Ela fica normal. Ô, Robin. Oi. Já tô com os coins, você vai querer que passe o seu? Passa tudo pro seu ou passa a parte da carga pra não, ela? Não, pode passar a parte da carga pra ela. Da carga é quanto? 500. 500, né? É, não é isso, Carla? É. E o outro 1k passa pro você então, né? É, pode mandar pro Coyote. Pedro, amor. Não entendi. Deixa eu mandar aqui a boca. Não entendi, Vitor. Uhum. É Gustavo, você trocou o quê? Ontem nós não fizemos não, nós fizemos só uma vez só esse boy só. Dropemos o boy final, nós só fizemos uma vez, dropemos o helmet lá de. A Rude lá de ED. Pode crer. Aí se quiser nós estamos fazendo, vamos começar a fazer hoje, todo dia. Eu já fiz. O Peru da testada é dividido o loot, hein? É. Todo loot que nós faz, os boys. Olha aí, cara. Yes. Obrigado aí, Carla. Obrigado aí. Desculpa alguma coisa, viu, Carla? Obrigado, Lira. Obrigado, Leandro. Obrigada mesmo. Aí que eu tô dizendo. Você tem esses minutos aí, Vitor, pra ficar aí dentro. Esse... Não, saquei. Viu? Vou arrumar uma galera pra fazer tático depois. Aí eu já fico ficar mais tempo. 4 pessoas aí você faz de boa. Só que todo mundo, vocês têm que ir matando pra fazer as tasks. Lá na quest, lá no vídeo mostra onde é as tasks. Mandei o seu aí, Robin. Tá bom, tá bom, Leandro. Quando você termina as tasks, você vai evoluindo de shield. Pra você conseguir shield 2, você tá com shield 1, né? Eu acho que é, provavelmente é. É, o primeiro ali é 1, tá certo. É, shield 1. Oh, você tem 3 minutos pra fazer a primeira task. Deixa eu te falar aqui, aí quanto mais pega no shield ali, os bichos vai me bater menos também ou não? Não, quanto mais você evolui seu shield. Aqui ó, deixa eu ver quantos pontos. Ó, são 20. Você tá com shield 1. Você tem 300. Você tem meia hora pra ficar lá aí dentro da sala, sem levar dano. Meia hora. No shield. Quando você fizer a primeira task, você já vai pra shield 2. Aí você tem 45 minutos pra ficar lá dentro. Aí você vai fazendo as tasks e vai ganhando esses cristal splitter. Você vai ganhando eles. No shield, pra ir pro shield 3, você tem que ter 40 cristal splitter. Tem que ter 40. Aí você vai ficar 60 minutos aí na sala, sem levar dano. Toda vez que você fazer as tasks, as 4 tasks que a gente faz, as 4, a gente ganha 50 pontos. Ganha 50. Aí você entrega pro NPC e no outro dia vai fazer de novo. Eu sei que quando você tiver shield 6, são 180 cristal splitter. Pro shield 6. 180. Você pode ficar aí na sala. Em qualquer uma das salas, em qualquer uma dessas aí, 7, 8 ou 9, você fica 150 minutos. E quando você matar o boy sinal, que é o Brian Stiller, você consegue ficar aí 180 minutos.
Ele reseta a cada 20 horas esse... Não, pode ficar fazendo de 20 em 20 horas, esse é um boss comum. Pode ser, dropa aí, tem bom? O item que nós dropemos, nós vendemos por 130kk. Você dropou o dog de primeira ou não? Da primeira, fizemos uma vez e já dropemos. Pô, louco, mano. Em 4 pessoas só. Por que vocês não começam a fazer direto, porra? É porque nós estamos fazendo, vamos fazer com outra galerinha, porra, pra ir em dois times matando, que o caminhão é assado. Não, me coloca essa galerinha que nós fazemos assado, porra. Tá o Leandro, o Bruno, a ambulância. Já aproveitar que eu tô level alto, tá ligado? O boss lá você faz até em 3. Não, já ajuda, entendeu? Eu tenho mais outro Knight ali, Bahia também, se alguém quiser ir em outro Knight. Ah, beleza então, beleza. Mas hoje não é mais... Hoje nós vamos começar a fazer de novo as tasks. Ei, o time falou que tem um grupo aí, cadê? Onde é que tá esse grupo? Grupo? É do WhatsApp. Tu não tá no grupo do WhatsApp não? Não. Eu tô vendo. Reddit aqui ontem, pô. Ah. Ah, quem tá é o Vitor, né? Quem tá é o Vitor, né? Tu não. É o Vitor que tá, pô. Sabe o Kermo também, Robin? Oi? O Kermo e o EK que é do John é Green Dijin. É Green Dijin, ó. Aí você fica com os dois, né? É, o meu é Blue. Você fica com os dois. A casa dele é bom, porra. Só assim, só o de surdo que é baixo, o estilo que é baixo, mas a compensação ele tem todos os acessos, né? É mais rapidinho, eu vou deixar legal assim. Você, enquanto você estiver caçando no Yura ou no MS. Você. Deixa treinando. Isso, não. Você deixa treinando. Tu viu se ele tem o Telas? Não vi, vou ver ainda. Vê se ele tem a montaria. Se ele tem a montaria, ele tem o Telas. Aí você vê lá, o Gustavo. Deus abençoe. Gustavo, que lá no vídeo mostra fazendo as tasks direitinho. Como é que faz, como é que o lugar de ir. Olhar.